athlete. I'm gonna say, announce the name and leave the stage, okay? Atletas anunciados podem deixar o palco. Matthew Smedley from Australia. Marcos Santos, Brasil. Arthur Andrade, Brasil. Jefferson Aguiar. Julio Simoes. E Bruno Divino. Obrigado aos atletas Class 1 por receber agora as medalhas de participação no Mundial NABBA World Championship. Convido para ajudar na premiação Carlos Tomaiolo, da Integral Médica. This is Class 1. Aí estão os nossos atletas finalistas do 33º Campeonato Mundial NABBA. Aplausos especial para os atletas, um aplauso para vocês, para os finalistas Class 1. Special applause, ok? Thank you. Now for individual routine. Matthew Bentley, Australia.